vivo aqui no Balanço Geral Manhã. Daqui a pouco acontece a feira de empregabilidade com mais de 400 vagas de empregos e estágios. Quem está lá com a gente, sabe quem é? É a nossa repórter Idria Portela. Que prazer enorme, teve estreia ontem com a Sayuri Sato e agora estreia comigo, Tracy Oliveira. A gente já topou tantas vezes aí pela externa, né, Idria? É um prazer enorme estar trabalhando aqui com você, seja bem-vinda. Nossa, eu fico muito feliz, é o nosso time ainda mais forte com você aqui, viu, minha linda? Tracy, bom dia pra você. Que prazer, viu, Tracy? Dividir tela aí com o Balanço Geral Manhã. É isso mesmo, a gente vai dividir então nossas manhãs diariamente aqui na TV Antena 10. Um prazer, viu, Tracy? Agora trabalhar ao seu lado também, viu? Um beijo aí todo especial pra você. Agora sim, Tracy, é o seguinte, você falou aí, né, dessas oportunidades que o grau educacional está oferecendo, fica aqui no centro de Teresina. Porque está acontecendo, gente, vai acontecer, na verdade, a partir das 9 horas da manhã, a terceira feira da empregabilidade, com 400 vagas, aí 400 oportunidades de emprego e também estágio para você que está precisando daquela oportunidade, né, daquele up aí na sua vida, né? Você que está precisando de emprego, a oportunidade é essa, viu? Olha, eu já estou aqui ao lado da Rayane Boa Vista, ela que é assessora de agência de emprego e vai entrar em mais detalhes sobre esse assunto, terceira-feira, não é isso, Rayane? Quais as oportunidades que o grau educacional está oferecendo aqui hoje? Bom, primeiramente, bom dia a todos, né? Queria passar aqui para convidar você que está em busca de uma realocação profissional, do seu primeiro emprego, do seu programa de estágio de jovem aprendiz, venha participar com a gente aqui da nossa terceira feira da empregabilidade do Grau Educacional Centro. Vai acontecer das 9 às 2 da tarde. Teremos oportunidades em vários ramos do mercado de trabalho, desde indústria, comércio, clínicas, hospitais, call center. Então, é uma grande oportunidade para esses jovens ou para essas pessoas que estão em busca da sua oportunidade no mercado de trabalho de Teresina. Para participar, Rayane, como é que faz, hein? Explica aí direitinho para quem está acompanhando aí o Balanço Geral amanhã. Pronto, para participar, você não precisa ser aluno da gente, então é aberto ao público. Você só precisa vir com cópias do seu currículo atualizado. Para você participar dos processos seletivos, bancos de talento, cadastro de currículos de cada empresa, tá, pessoal? Então, é aberto ao público. Você que está aí em casa, precisando de oportunidade, venha participar aqui com a gente das 9 às 2 da tarde. Bom, e além dessas 400 vagas, né, é bom a gente frisar aqui na nossa participação, que além dessas 400 vagas para emprego, né, e também para estágio, olha só, aqui também está ofertando outros serviços. Quais são esses serviços? Pronto, temos aqui serviços de ação de saúde. Teremos aqui na porta nossos alunos aferindo pressão, glicemia capilar para você gratuitamente. Também você que não tem currículo, a gente também está ofertando gratuitamente a confecção do seu currículo. Então, venha participar, que também teremos impressão de currículos aqui para você. Vamos lá, Rayane, inicia às 9 horas da manhã, né, a feira, e vai até que horas? Às 2 da tarde, aqui no Grau Técnico Centro, Rua Álvaro Mendes, número 1680, Centro-Sul de Teresina. Então, estejam todos convidados a participar aqui com a gente. Muito bom, obrigada, viu, Rayane, pelas informações aí. Então tá aí, ó, você que está desempregado nesse momento ou está querendo aquela primeira oportunidade, né? Muita gente aí jovem, né, 18, pode começar aqui, a partir de que idade? Olha, o programa Jovem Aprendiz começa a partir de 16 anos. Olha aí, 16 anos. Então, você, que é o jovem, que está em busca do seu primeiro emprego, essa é a sua grande oportunidade. Muito bom, Rayane. Muito obrigada, viu, pelas informações. Tracy, agora eu volto com você aí. E o Balanço Geral amanhã com essas informações maravilhosas. 400 vagas, Tracy. Bom demais, né? Ah, com certeza. Isso é oportunidade, é prestação de serviço. E o nosso Balanço Geral amanhã traz isso aqui diariamente, agora sendo reforçado por você. Obrigada, viu, Idria? Um beijão pra você. Até amanhã.